No coração ardente da caatinga, onde o sol racha os ossos e o silêncio pesa mais que a morte, ecoa um nome queima-carne: Labareda. Homem feito de pólvora e dor. Bandido para uns, lenda para outros, mas nem toda lenda é limpa, nem todo bando é fiel. E às vezes, o inimigo bebe da mesma cabaça. Eles vinham do norte, cortando a terra seca feito faca em pescoço de traíra. Rostos duros, calados, labareda à frente, chapéu abaixado, olhos sempre no horizonte. Mas entre eles, um novo, recém-chegado, homem de poucas palavras e sombra no rosto, um que nem o vento tocava direito. Ele se dizia José de Angicos, mas nome falso não sustenta história verdadeira, nem no cangaço, nem na vida. Esse homem era o olho do inimigo, o dedo do governo metido em couro e suor. Foi jurado, te infiltra, ganha confiança, descobre onde guardam ouro, depois a gente vem com farda e fogo. E assim ele entrou. Comeu farinha com sangue, dormiu com faca debaixo da rede, chamou labareda de irmão. Mas toda mentira cobra, e a dele vinha rastejando. Certa noite, o silêncio se adensou no acampamento. Labareda, com seus olhos de fogo, olhou para o mato e disse: tem coisa errada nesse vento. Tem cobra calada no nosso meio. O novo suava frio. Longe, enterrada entre espinhos, estava sua cápsula. Uma mensagem escrita à mão, um aviso para o capitão. O ouro está na fazenda. Atacaremos ao amanhecer. E assim, o destino se alinhou. Chegou o dia. O bando seguiu. Labareda liderava. O novo, de cabeça baixa, olhos no chão. Mas o coração gritava. O ouro estava lá. A fazenda silenciosa demais. Tão quieta quanto antes da tempestade. E foi aí, na hora do grito do sangue do fogo, que tudo explodiu. Um tiro primeiro, depois gritos, depois cavalos, depois o inferno. O traidor viu Labareda sangrar, viu os irmãos de farda atirando nos irmãos de poeira. E ali, no meio da fumaça, o disfarce caiu. Labareda, ajoelhado, cuspindo terra e sangue, olhou para ele com um olho só aberto e disse com voz rouca: sabia, desde a primeira vez que tu abaixou os olhos. Silêncio. Só o barulho da morte cavalgando ao fundo. O informante ficou parado, arma na mão, coração em pedaços. Porque ali, naquele momento, ele não sabia mais quem era. Traidor? Salvador? Ou só mais um homem quebrado pelo peso do próprio nome? No cangaço, até a verdade é vestida de mentira. E o fogo que queima por fora nunca é pior que o que queima por dentro. A fumaça ainda subia, densa, amarga, carregando os pecados daquela madrugada. O chão, antes seco, agora recebia o vermelho da traição. Corpo sobre corpo, gritos engasgados, silêncio dos que ficaram. O traidor, agora revelado, ficou de pé no meio do nada, cercado por mortos e por escolhas que já não podiam ser desfeitas. Labareda não morreu ali, mas algo dentro dele queimou até virar cinza. Foi levado pelos poucos que escaparam. Zé de Angicos, o homem de dois nomes, tentou explicar, tentou gritar sua dor. Mas cangaceiro que trai, não fala, só escuta. E o que ele escutou foi o som do próprio coração sendo enterrado. Dias depois, escondidos entre pedras e mandacarus, o bando ferido lambeu as próprias chagas. Labareda, deitado sobre couro cru, olhos fechados, sangue seco nas roupas, respirava com esforço. Maria Sombra, a única mulher do grupo, se aproximou. Lavou os ferimentos dele em silêncio. Mas os olhos, fixos no homem que os entregou. Zé não fugiu, não tentou correr. Ficou. Sentado,
braços amarrados, esperando o julgamento que o sertão dá. Sem juiz, sem defesa, sem perdão. Um por um, os sobreviventes se levantaram. Todos queriam a mesma coisa: justiça ou vingança. Difícil saber qual é qual quando o sangue já secou. Este homem comia do nosso prato, dormia com faca ao lado e era para matar a gente. Outro cuspiu no chão. Se fosse comigo, já estava enterrado de cabeça para baixo, para nem a alma sair. Zé baixou os olhos. Não respondeu, não se defendeu. Mas então, a voz de Labareda cortou o ar, baixa, mas pesada como pedra molhada. Soltem ele. Soltem. Quero olhar no olho do verme que me traiu. Ali, os dois se olharam. Homem e homem. Traído e traidor. Carne e passado. Labareda chegou perto. Faltou fôlego, mas sobrou firmeza. Tu acha que foi o primeiro a tentar acabar comigo? Não. Mas foi o único que eu deixei chegar tão perto. Me diz, tu fez isso por quê? Tinha filho, mulher, fome em casa. Eu só queria viver. Eu não vim por glória, nem por medalha. Vim por desespero. E foi aí que Labareda não matou, nem mandou matar. Fez pior. Mandou ele viver, com o peso da própria escolha. Foge. Some. E cada vez que dormir, lembra dos olhos de quem tu entregou. Zé partiu. Sem cavalo, sem honra, só com o que restava: culpa e poeira. Passaram-se dias, sem rumo, sem mapa. Zé vagava entre povoados abandonados, vendo rostos iguais aos que traiu. O ouro nunca foi encontrado. A fazenda pegou fogo na mesma noite. O major nunca apareceu. Talvez morto. Talvez esperando outro informante. O bando de Labareda se espalhou. Uns viraram lenda. Outros, caveira no chão rachado. E Labareda desapareceu. Alguns dizem que morreu. Outros que virou bicho do mato, um vulto que aparece nos dias de trovão. Mas ninguém sabe. No sertão, a verdade morre seca. E as mentiras, essas viram assombração. Zé, o informante, nunca mais foi homem inteiro. E em cada passo que dá, houve um sussurro quente atrás do ouvido. Traidor, traidor, traidor. Mas essa história ainda não acabou. Diz o povo que o sertão não esquece. Pode até perdoar, mas esquecer, nunca. Zé, o traidor, vagava. 3 anos se passaram desde aquela noite de fogo. 3 anos com o nome queimado. 3 anos carregando o peso do que fez e do que não conseguiu desfazer. Ninguém mais chamava ele de cangaceiro. Ninguém chamava de homem. Chamavam de alma penada, de vulto sem destino. Ele tentou sumir, virou lavrador, depois pedinte. Em cada vila, em cada beco, o mesmo olhar. É ele o que vendeu Labareda para os homens da lei. Mas ninguém sabia o fim daquela história, nem o começo direito. Zé também não sabia. Só sabia que as noites estavam ficando cada vez mais curtas e os sonhos mais longos. Sonhava com fogo, com gritos, com olhos, os olhos de Labareda, olhando de dentro da fumaça. Numa dessas noites, quando a lua estava metade sombra, metade espelho, Zé ouviu algo. No mato. Um cavalo. Sozinho. Montado. Veio devagar, pisando leve, como se já conhecesse o caminho.
E no lombo, um homem, chapéu de couro, aba caída, silhueta conhecida, postura que o tempo não muda. Zé congelou, o ar ficou fino, as mãos tremiam. Não, você, não. Era ele, Labareda, ou o que sobrou dele. Porque homem que morre e não se vinga, vira coisa ruim. Ninguém sabe se era de carne ou de lembrança, mas Labareda veio e falou. Tu achou que o tempo ia apagar? Que o vento ia levar tua culpa? O que tu fez não morre fácil. Zé caiu de joelhos, não chorou, porque lágrima seca no sertão, antes de tocar o chão. Me mata, Labareda! Acaba comigo! Eu já não sou nada! Matar é pouco. Tu vai andar comigo agora, até o fim. E foi assim que a alma do traidor passou a seguir a do vingado. Dizem que desde aquele dia, nas noites sem lua, pelas trilhas secas do sertão, dois cavaleiros andam juntos, um à frente, outro atrás, calados, sem rumo, sem nome. Alguns juram que viram, outros dizem que é lenda, mas todos têm medo de olhar para trás quando escutam cascos de cavalo na madrugada, porque quem vê os dois juntos não vive para contar. Ou vive calado, como se a própria voz tivesse sido enterrada. Labareda não morreu, nem vive. Habita o que sobra da justiça, quando a justiça falha. E Zé, o informante, o homem de dois nomes, agora é só sombra, parte do mito, parte da maldição. E no sertão, onde a poeira engole os passos, às vezes tudo que se ouve é uma frase, sussurrada pelo vento. O traidor ainda cavalga com fogo. Dizem que no sertão nada é enterrado para sempre. Nem os corpos, nem os segredos. E foi no 4º ano depois da traição que o fogo voltou a subir. Uma série de ataques estranhos começou a rondar o norte da Caatinga. Não era o bando de Lampião, nem dos coronéis. Era coisa diferente. As vítimas? Sempre os mesmos. Antigos aliados do governo, ex-militares, homens que participaram da emboscada naquela fazenda, na noite em que Labareda foi dado como morto. Todos encontrados com a pele marcada, com uma letra L gravada em brasa no peito. O povo começou a cochichar. Diziam que o cangaceiro voltara, mas não como homem, como maldição. Outros diziam, foi tudo parte do plano, que Labareda quis ser traído, quis desaparecer, porque ele sabia que a única forma de matar o sistema era virar sombra dentro dele. Zé, agora mais velho, pele queimada de sol e culpa, começava a entender. Os assassinatos, o símbolo, as emboscadas perfeitas. Era Labareda. Não um espectro, mas um homem com raiva acumulada. Um homem que plantou o próprio fim para voltar por baixo da terra. Eu vi ele sim, olhos de brasa. Não fala, só aponta. Aonde ele passa, a morte vai junto. Ele me perdoou. Perdoou nada. Te poupou para servir. Zé entendeu. Tudo foi planejado. A traição, o recado enterrado, a fuga, a morte falsa. Labareda usou a traição como máscara. Deixou o inimigo baixar a guarda, desapareceu para crescer no escuro. E agora voltava um por um. Zé seguiu o rastro. Passou por vilas queimadas, túmulos rasos, poeira onde antes era terra fértil. Até chegar no lugar onde tudo começou. O velho acampamento. Lá, entre pedras e arbustos secos,
havia uma fogueira acesa. E um homem, sentado à beira dela, calado. Era ele, Labareda, mais magro, mais velho, mais perigoso. Foi por isso que me poupou. Labareda não responde, apenas encara. Me poupou para carregar tua lenda. Tu achou que tu era o traidor, mas tu era só a faísca. Faísca? Toda fogueira precisa de um começo. E ali, Zé entendeu. Ele não era vítima, nem culpado. Era peça. O plano todo foi Labareda. Armar a traição, perder de propósito, sumir. Crescer nas sombras e agora, terminar o que começou. A vingança não é minha, é do sertão. E eu? O que sou nisso tudo? Tu é quem vai contar essa história, quando eu não puder mais. Porque toda lenda precisa de uma língua para se espalhar. E Zé virou a voz da lenda. Labareda virou o silêncio. No sertão, o tempo não apaga nada, só transforma. O traidor virou o cronista, o vingador, fantasma. E o fogo... o fogo... esse ainda arde. O tempo passou. E quando o tempo passa no sertão, não é como nas cidades. Aqui ele corta, marca, esculpe os vivos e resseca os mortos. Zé envelheceu como quem apodrece devagar, não pela idade, mas pela memória. Levava sempre um caderno velho, amarelado, cheio de nomes riscados, datas e frases escritas à noite quando o peso voltava. Cada nome, um homem morto. Cada página, uma chama apagada pelo próprio punho de Labareda. Zé não matava, mas escrevia. E escrever era sua pena. Numa manhã fria, onde até o sol parecia hesitar, Zé chegou num povoado que não constava em nenhum mapa. Chamava-se Santo Encardido. Nome feio, para um lugar pior. Ali vivia o último nome da lista de Labareda. Um coronel velho, rico, escondido, protegido por jagunços pagos a ouro. Era ele, o homem que tramou a emboscada, o dedo que assinou a sentença do bando. Zé desceu do cavalo. Ninguém o reconheceu. Já não era mais o traidor. Era só um velho cansado, com olhos fundos e passos firmes. Entrou na venda. Tomou um gole de pinga e esperou. Você devia ter morrido há muito tempo, Zé. E você devia estar enterrado. Vai me matar? Eu não. Ele. No alto do morro, cavalos apareceram. Não um, não dois. 20. Todos de chapéu de couro. Rostos cobertos. Rifles cruzados no peito. Era um novo bando, mas não era de Lampião, nem de coiteiros. Era o bando de Labareda. A vila virou poeira e fúria. O coronel tentou fugir, mas as promessas do sertão não se quebram. Labareda não apareceu, mas seu nome ecoava em cada bala disparada. E Zé ficou no meio da praça, anotando o último nome. O caderno ficou com o último menino do bando. Chamava-se Raimundo Sombra, neto de Maria Sombra, criado para sobreviver, treinado para continuar. Zé entregou o caderno nas mãos dele. Disse só uma frase: agora é com vocês. E nunca mais se soube dele.
Uns dizem que morreu dias depois. Outros que ainda anda por aí, anotando nomes que ninguém sabe. O que se sabe é que onde o nome Labareda é sussurrado, há medo, há respeito e há fogo. Porque no sertão, quando um homem queima por dentro, ele vira lenda. E a lenda vira labareda. O sertão muda, mas nunca esquece. Cada pedra guarda um nome, cada galho seco um segredo. E agora, os nomes voltavam a ser escritos com sangue. Raimundo Sombra, neto de Maria Sombra. Aprendeu a ler com as anotações de Zé. Aprendeu a matar com o silêncio das noites. Não sorria, não falava, mas onde ele andava, o passado vinha junto. O bando de Labareda renasceu. Não pelos mesmos motivos, mas pela mesma dor. Não buscavam ouro, nem fama, só ajuste. Não justiça, porque justiça já tinha morrido junto com os outros. Eles não matavam qualquer um, só os que tinham história. História suja. Ex-jagunços, capitães do mato, juízes comprados. E cada corpo deixado vinha marcado, com a mesma letra em brasa, L. Os coronéis começaram a temer de novo. Chamaram reforço, milícia, homem da capital. Mas ninguém queria enfrentar fantasma. Ninguém queria subir os morros onde cavalos sumiam na neblina, onde homens gritavam, mas não voltavam. E Raimundo lia o caderno. Cada nome, uma promessa. Cada anotação, um destino. Mas faltava um nome. Um só. Aquele que Zé nunca teve coragem de escrever. Eu sei quem é você. O último homem. O verdadeiro traidor. Aquele que armou não só a morte de Labareda, mas de todo o bando. Um senador. Festejado no sul. Esquecido no norte. Mas o sertão lembra. E pela primeira vez, o bando cruzou os limites do sertão, levando a lenda para dentro das cidades grandes. Porque a vingança não respeita fronteira. Em pouco tempo, os jornais noticiavam: o bando de Labareda ataca em São Luís. No Recife, político é executado com um símbolo marcado no peito. As cidades viram o que o sertão já sabia. O fogo que vem de dentro não se apaga com água. Raimundo nunca tinha visto o mar. Ali, em silêncio, entendeu. Queimar não era o fim, era o caminho. E naquele silêncio salgado, ele falou: a única vez. O que arde é o que ensina. E assim, a lenda atravessou o sertão e agora incendiava o país. Mas ainda faltava o último acerto. O nome que nem Zé teve coragem de anotar. E é por isso que a história ainda não acabou. Agora, o ciclo chegou ao fim. Ou melhor, ao começo. Raimundo Sombra, com o caderno de Zé em mãos, finalmente confrontou o último traidor. O homem que, por trás de seu poder, guardava o segredo do verdadeiro inimigo. O político, o senador, aquele que traíra Labareda e o próprio sertão. O homem nunca esperou o bando chegar até ali. Pensava que sua vida estava segura entre muros e favores. Mas o sertão não esquece. E o fogo, quando começa, não se apaga. Raimundo entrou sozinho, os olhos fixos no traidor e no símbolo, a letra L, que agora queimava sua própria pele. O político tentou negociar, ofereceu ouro, terras, poder, mas Raimundo Sombra não se importava mais com essas coisas. Não tem mais acordo. O sertão vai cobrar e o fogo vai consumir tudo. E com a morte do último traidor,
o ciclo se fechou. A lenda de Labareda era agora uma história que o sertão contava. E o bando de Raimundo Sombra, agora sem nome, só andava na poeira. Mas, como todo fogo, uma história se apaga para dar lugar a outra. No próximo vídeo, um nome que arde até hoje: Lampião, o rei do cangaço. Álcool, pólvora e a morte sempre à espreita. Não perca! Lampião, álcool e pólvora.